Deixa eu ver aqui. Enquanto isso, pode ir compartilhando aí, viu, galera? Pode ir curtindo, compartilhando a live show aí. Rogério Souza e Pablo. Pequeno atraso, mas tá tudo ok. A gente vai só procurar o link aqui pra gente mandar aqui pra galera. Tá pedindo. Viu? Galera, pode ir pelo YouTube aí também. A galera do Facebook. Pode ir no YouTube também. Viu? Isso aí, a gente vai já começar. Vou dar aqui o link aqui para a galera aqui, né? É só acessar o Facebook aí, Pablo Design, Facebook Rogério Souza, também na página do YouTube, na Infox TV, tá bom? Focus TV, meu amigo Dedezão aí, rapaz. Valeu, meu amigo Dedé, por tudo aí. Agradecer desde já. Vamos já começar a tocar. Só Estúdio do Dedé. preparar aqui nós estamos nos estúdios aqui da Infocus TV, a sua TV na web. Vamos lá? Cadê o link, Dedé? O linkzão aí pra gente aí. Prepara aí, manda aí no WhatsApp aí pra gente poder mandar. Tá valendo, galera. Tá valendo. Vamos curtindo, vamos compartilhando. Compartilha aí, Rogério. Entra bem no meu Face aí, compartilha aí. Pra galera aí. Viu? A gente vai começar. Dedezão, acompanha os comentários aí, Dedé. Acompanha os comentários aí que a gente vai respondendo aí todos os comentários aí, viu? A galera que pode ir comentando já pode ir pedindo da agora. Até as 8 da noite a gente vamos estar aí com você, viu? Até as 8 da noite. Vamos lá? Dedé, manda o link aí, Dedé. Dedé vai mandar o link aí pra gente aí. A live mais esperada. Só uma. Tá demorando e muita gente aqui me perguntando, cadê? Que hora Rapaz, era? era Cinco gente demais. Aqui horas? era 5 horas, não vai entrar mais não. Vamos, galera. É É porque a porque gente tá no estúdio e aí tem que tem tudo toda uma programado. programação aí pra galera, né? Toda a qualidade aí, só em Focus TV sabe fazer pra você. Viu? Live totalmente digital, direto do estúdio do Dedé, em Fox TV, tá certo? É. Você pode acompanhar pelo Facebook, Rogério Souza, ou pelo Facebook, Pablo Design, tá Isso certo? aí. Ó, É, pronto, chegou o ou link pelo aqui. YouTube, aí no link do meu patrão Dedé em Fox TV. Acompanha aí com a gente. Chegou aqui o link aqui. O link do Face, Dedé, consegue para mim também o link do Face? Ah, o Face aqui, ó, é meu, né? Pronto. Ah, eu sei. Beleza. Eu vou entrar bem aqui no Face aqui. Poder conseguir aqui. O link aí pra galera. Rogério, Tamo aí. vamos começar por cima logo? Vamos começar por cima? A galera tá toda aí. Bora. Vamos começar logo, é por cima logo. Fazer aquele. Primeiramente, eu queria agradecer meu patrão Adélio da panificadora Minas Pão, na Avenida Doutor João Silva Filho, ao lado do Mercantil Haroldo, tá certo? Minas Isso Pão com aí. mais de 5 mil salgados para você, a sua inteira escolha. E frita na hora, hein? 998-237715. Salão Deus em Beleze. Salão Deus em Beleze também tá com a gente. Minha patroa Gi. Minha patroa Darcila. Número da Gi é 94-340473 ou 94-24-4723. Falar com a Darcila. Açougue Barrichello, lá na Feira da Caramuru. Regisson, som e acessório. Lá na Oswaldo Cruz, tá bom? Tudo com menor preço e serviço de qualidade. 94751861. Regisson. Bora lá? Marcenaria Marconi Ambientes Planejados. 95137709. Meu patrão Marconi, muito obrigado aí pelo seu apoio. Odaí Mecânico 94846924 também tá com a gente, tá bom? Agradecer aí o apoio de todos. Galera que tá ajudando a gente, tá aí, ó. No cantinho da tela aí, tá bom? Estamos divulgando aí. Espetinho da Ellen, 1 e 2. Em breve nós estaremos de volta. Espetos Balneguinho na Guarita também. Tá certo? Vamos lá! Bora? Bora? Simbora! Vamos começar logo botando pra gerar, viu? Sucesso novo Direto pra galera. do estúdio Focus TV. Galera, pode ir compartilhando aí, viu? Live Rogério Souza e Pablo. Meu amigo Dedé, vamos lá. Direto do Facebook, YouTube. Simbora, vai. Vem pra se apaixonar.
e deixa logo esse sujeito. Volta aqui pro seu dedo. A cidade inteira sabe que você ainda me ama. Você ainda me ama. A cidade inteira sabe que não quer voltar pra minha cama. Porque ainda se engana. Só na pisadinha. Pablo das teclas. 9512-3534 ou 9583-1267. Simbora, simbora. Para de se enganar, para de se machucar. Tá perdendo a cabeça. Saudade do meu beijo. E esse seu namoro tá ficando feio. E deixa logo esse sujeito. Volta aqui pro seu nego. E esse seu namoro tá ficando feio. E deixa logo esse sujeito. Volta aqui pro seu nego. Você ainda me ama. A cidade inteira sabe que tu quer voltar pra minha cama. Porque ainda se engana. É pra curtir, é pra dançar e se apaixonar. Souza e Pablo, ao vivo. Manda mais. Beleza, um. Beleza, Rogério Souza. A galera aí tá chegando aí, né? Vou mandar aqui o link aqui pra galera aqui. A galera tá pedindo aí demais. Vamos lá, galera. Vamos compartilhar. Vamos fazer sucesso aí pra vocês. Viu? A galera aí tá dizendo que não tá chegando. Eu vou fazer aqui novamente aqui. Fazer aqui pra galera aqui. Essa foi só pra esquentar. Aqui vai dar certo. Vai dar certo, vai dar certo. Galera, você que puder estar compartilhando aí, a gente agradece, viu? Quem já está conectado, tá bom? Já tá assistindo aí a live ao vivo. Daí vai olhar só os comentários pra gente aí, galera. Você pode estar botando aí. Quem ainda não está conectado, tá bom? Estou mandando um link aqui pra todos do Facebook e WhatsApp, tá bom? Olha, sem falar também, viu? Você que comentar aí, seu comentário vai aparecer na tela aqui daqui a pouquinho. Daqui a pouquinho a gente vai tirar o tempo aí pra galera aí tá comentando, viu? Daqui a pouquinho tem os comentários, vai aparecer aí na tela os comentários, tá bom? Isso aí. Os comentários na tela. Além de você assistir pelo Facebook ou pelo YouTube, seus comentários vão aparecer também na tela, tá bom? Você falou tá curtindo aí. A gente e está vendo o seu próprio comentário, tá bom? Isso aí. Ó, eu queria mandar um alôzão especial aí a meus parentes de Teresina aí. Alô, Dona Jesus Poposa. Alô, minha tia Renata aí também tá curtindo. Tio Raimundo, toda a galera aí de Teresina que tá com a gente, viu? Aquele abraço especial. É isso aí. Bora mais um, Rogério? Simba! Sucesso novo. Comentário que ela tava me chamando pra gente se divertir, pra gente fazer um plano. Tá ligado aqui o véi, aqui bota pressão. Hoje eu quero tu pelada mordendo no meu colchão. Bota pra nós se ver, pode ser pra fuder. Hoje eu quero você, vem me sentir.
ou tá rolando comentário que ela tava me chamando pra gente se divertir, pra gente fazer o plano. Tá ligado aqui o véi, aqui bota pressão. Hoje eu quero tu pelada mordendo no meu colchão. Marca pra nós se ver, pode ser pra fuder. Hoje eu quero você. É isso? Facebook e YouTube. Você que está comentando, daqui a pouquinho o seu comentário vai aparecer aí na sua tela, hein? Quem tiver Smart TV em casa pode conectar na Smart TV no Facebook que a gente está lá, tá bom? É isso aí. Bora de música. Bora, Rogério. Simba. Cabelo ok, sobrancelha ok, a unha tá ok, maquiagem ok. O brota no balhão pro desespero do seu ex. O brota no balhão pro desespero do seu ex. E brota no balhão pro desespero do seu ex. Brota no balhão pro desespero do seu ex. E brota no balhão pro desespero do seu ex. Brota no balhão pro desespero do seu ex. E brota no balhão pro desespero do seu ex. E brota no balhão pro desespero do seu ex. Se ele te prender, vai se arrepender. Uma bebê dessas nunca mais ele vai ter. Se ele te trombar, vai se arrepender. Uma bebê dessas nunca mais ele vai ter. Olha aqui, uma bebê dessas nunca mais ele vai ter. Simbora, simbora, simbora. Você é ao vivo. Vai, vai. Todo mal que ele te fez, é hoje que ele paga todo mal que ele te fez. Cabelo ok, sobrancelha ok, a unha tá ok, a maquiagem ok. O brota no balhão pro desespero do seu ex. E brota no balhão pro desespero do seu ex. Brota no balhão pro desespero do seu ex. E brota no balhão pro desespero do seu ex. Brota no balhão pro desespero do seu ex. E brota no balhão pro desespero do seu ex. Brota no balhão pro desespero do seu ex. Se ele te trombar, vai se arrepender. Uma bebê dessas nunca mais ele vai ter. Se
mais ele vai ter. Olha que numa bebê dessas nunca mais ele vai ter. Numa bebê dessas nunca mais ele vai ter. Simbora, vai! Salão Deus em Beleze. O meu salão de cabelos. Simbora! O nome dele é Pablo Design. Simbora, simbora, simbora. Galera que está assistindo a gente na casa do socorro, é Reginaldo Costa. O entendedor, meia palavra baixa. Acabou de acabar essa palhaçada. Amor não se pede nem mendiga não. Já veio que tinha que dar a nossa relação. Pra bom entender do meia palavra baixa. Acabou de acabar essa palhaçada. Amor não se pede nem mendiga não. Já veio que tinha que dar a nossa relação. Acabou. Acabou. É dano que se recebe, então como que é teu? Já foi, valeu, já foi, valeu. Se amanhã sentir saudade, aí é problema teu. Já foi, valeu, já foi. É dano que se recebe, então como que é teu? Já foi, valeu, já foi, valeu. Se amanhã sentir saudade, aí é problema teu. Já foi, valeu, já foi, valeu. Ao vivo! De Salles, tamo junto. Panificada Laminas Pão, o centro de salgado. Eita, apenas R$15,99 lá na Panificadora Minas Pão. Mais de 5 mil salgados à sua escolha, tá bom? E fritamos na é hora. Aí. Vai botar os comentários aí pra nós mandar um alô, Rogério. Bora lá? Bora. Mandar um alô. Panificadora Minas Pão, 98237715. Você tá vendo na tela, tá bom? Tira um print e vai lá. Ó, é isso aí. Mandar uma alusão especial pro meu patrão, Reginaldo Regisson. Tá pedindo uma música aí, é? Daqui a pouquinho, viu, meu patrão? Meu patrão Flávio do Paredão, Flávio Som. Meu patrão Abel Reis aí, da Bar Morena do Abel. Meu patrão Neguinho, Erlane Rocha, tá aí, viu? Também tá curtindo junto aí. Junto com a gente, hein? É isso aí. Meu patrão ali... Geilson Carvalho, né? A Rocha, é isso aí. Joel Filho também tá aí com nós. É isso aí. Madison Nunes também tá aí com nós, viu? O Wellington Almeida é a galera aí do Eliseu Martins Supermercados, né? É isso aí. A galera aí também. Meu amigo Márcio Barros, pica-pau do forró. Meu amigo. Aí se garante. Minha patroa Gisales. Gisales. É, Gisales. E meu patrão Baltazar do Gás, com certeza tá ligadinho, né? É isso aí. Aí é os comentários do Facebook que eu não vi aqui. Pô. É, no Facebook aí, tá tudo ao vivo. Ali embaixo da Gisales é quem? É o... Marcos Santos, é? Pati Santos também. A galera aí, tudo botando... É, meu patrão Reisson, daqui a pouquinho sai sua música, tá bom? Ah. Minha patroa Verilene também. Dona Verilene do Eliseu Martins Supermercados aí. Toda a galera. É isso aí. Muito obrigado aí, galera que tá curtindo. Meu patrão Rodrigo Costa. Edgar Júnior aí, meu patrão também. Toda a galera aí. Eu tiver esquecido de um alô, pode mandar aí. Daqui a pouco a gente vai voltar com os alô. E vamos botar mais música, que a gente eu bota queria mandar um alô especial lá pro Mercantil Alessandro, Mercantil das Promoções. Minha patroa Alessandra Fontinelli tá ligadinha junto com a gente, tá bom? Registro Sonho e Acessório na rua Oswaldo Cruz. Junto show com de a bola. Gente. Bora botar mais música pra galera. Simbora. Que a galera quer dançar, faixa o sofá. Alô, aí, meu parceiro Diego. Diego Santos, tom sobre tom, serigrafia. Fardamentos em geral e blusas personalizadas, tá bom? Simbora, neném! Bora botar que a galera gosta de dançar, Rogério. Alô, meu sogro! Neguinho Produções! Opa, patrão aéreo aí, espetinho da aérea também, né, Rogério? Daqui a pouquinho tem a música do Regisson! E olha ela, filha de papaizinho, veio dançar na favela. E olha ela,
sedução. Desce eu da sua envolve pra curtir meu paredão. Olha ela, olha ela. Filha de papaizinho veio dançar na favela. E olha ela, esbanjando a sedução. Desce eu da sua envolve pra curtir meu paredão. Ela bate o bumbum no paredão. Ela bate o bumbum no paredão. Ela bate o bumbum no paredão. Descendo, descendo e vai descendo até o chão. Ela bate o bumbum no paredão. Ela bate o bumbum no paredão. Ela bate o bumbum no paredão. Descendo, descendo e vai descendo até o chão. Simbora, simbora. Olha ela, olha ela. Filha de papaizinho veio dançar na favela. Olha ela, esbanjando a sedução. Desceu da sua invoque pra curtir meu paredão. Olha ela, olha ela. Filha de papaizinho veio dançar na favela. E olha ela, esbanjando a sedução. Desceu da sua invoque pra curtir meu paredão. Ela bate o bumbum no paredão. Ela bate o bumbum no paredão. Ela bate o bumbum no paredão. Descendo, descendo e vai descendo até o chão. Ela bate o bumbum no paredão. Ela bate o bumbum no paredão. Ela bate o bumbum no paredão. Descendo, descendo e vai descendo até o chão. Simbora, simbora. Alô especial meu patrão Hernani Rocha, o Neguinho Produções. Alô Marines Oliveira. Um abraço, meu parceiro Pica-Pau do Forró. Simbora. Meu patrão Genival Frangão, que delícia. 954-16545. Ligue e reserve o seu frango, tá bom? Morro pra ser bom, nem que cê não idariou. A moda tá chamando e a poeira levantou. As minas tudo doida, tudo querendo dançar.
Meu patrão Diego, Tom Sobre Tom Serigrafia. Blusas personalizadas e fardamentos em geral, tá bom? Olha, galera, falar aqui um pouco pra vocês aqui, enquanto o Rogério bebe uma água aí, manda um alô, viu? Rocha aí, Rogério. Olha, falar pra você que essa live é totalmente em prol da cultura parnaibana, viu? Ó, você tá vendo o númerozinho que tá aparecendo aqui, né? Bem aqui, ó. Pronto, esse número aqui é o da conta da gente aqui. O que que vai acontecer, galera? Toda a gente vai estar pedindo aqui doação. Você quiser doar, você pode estar depositando bem aqui nessa conta, né? Caixa Econômica Federal, tá todos os dados aí, viu? Pronto, aí você me pergunta, Pablo, para que que vai servir essa doação que eu vou fazer? Pronto, galera. É porque é o seguinte, tem muitos músicos na Parnaíba aqui que eles vivem só de música. E como vocês sabem, já está mais de mês parado, entendeu? A gente já está mais de mês parado. E aí a pessoa que faz só... vive só de música, faz o quê? Vai viver como? Tem que procurar ajudar uns aos outros. Eu, graças a Deus, eu tenho meu emprego fora a música e eu queria procurar fazer essa live para procurar ajudar também, né? Ó, aqui tá aparecendo bem aqui, né? Bem aqui, a conta aqui, viu? E a galera que quiser ajudar, botar aí, todo dinheiro que for arrecadado vai ser em prol de comprar a cesta básica, ajudar a galera aí, viu? Não vai ser só hoje, a gente vai fazer outras lives, vamos fazer outro sistema bem produzido aí pra galera aí. A gente vai fazer vai convidar a galera aí, né? Vamos convidar pra ver aí se a galera vem pra gente fazer um negócio bem bacana. Essa é só a primeira desse projeto que a gente tá fazendo em prol de ajudar. Não tem nenhum interesse, nem nada não. Só ajudar a galera aí, porque a gente sabe, né, galera? Galera que vive só de música aí é complicado, entendeu? Essa galera que tá prezando que a gente puder ajudar, a gente vai ajudar aí, viu? Na forma que a gente puder, você puder ou doar. Ah, Pablo, eu não quero doar dinheiro, eu posso doar alimento? Pode. O intuito é comprar alimento, comprar as coisas para a gente poder ajudar a galera aí, viu? Então, você que tá, que pode, tá bem aí, ó. Vai ficar aí a transmissão todinha, o número da conta aí, agência, tudo. No final, se for arrecadada alguma coisa hoje ou depois, eu vou estar falando aí para vocês aí, viu? Que é para a gente poder ajudar quem precisa aí, a galera que precisa, a galera que vive só de música. Até agora, praticamente ninguém procurou ajudar esse pessoal. Aí eu pergunto, como é que vive, né? Pais de família, músico, né? Meu amigo Caçulinha Show, tá com um projeto show de bola aí também. Você pode procurar meu amigo Caçulinha. Caçulinha ficou de vir aqui e não apareceu, né, Caçulinha? Vou cobrar ao vivo, viu? Viu? É isso aí, galera. Aí você pode procurar meu amigo Caçulinha, a galera que tá ajudando aí com o Caçulinha também, viu? Que é show de bola, que a gente vai procurar ajudar, realmente ajudar, viu? É isso aí. Bora pros alô aí, Rogério? Pra gente poder tocar mais, que a galera quer dançar. Vamos lá? Vamos lá, deixa eu ver ali na tela ali. Tem Esté Pereira, que tá aí conectada junto com a gente, tá bom? Ó. Esté Pereira, Mara Batista também. Cadê meu alô, Mara Batista? Ah, Simara. Olha aí, meu amigo Zac Carvalho, tá aparecendo na tela aí também. Ele tá aparecendo na tela. Zac Carvalho. Meu amigo Haroldo Freitas, Haroldo e Banda. Gente boa demais, rapaz. Vai lá que tá passando mais os alô, fica um pouco longe pra gente ver aqui. Dedé vai falando aí, Dedé. Eu queria mandar aí um alô pra dona... Pronto, aumenta aí, Dedé. Show, rapaz. Quando a gente tem aí um produtor técnico 100%, né? Eu queria mandar um alô pra dona Francinete, que é mãe do Diego da Tom Sobre Tom, tá bom? Ela tá aí ligadinha com a gente, junto com a Paula, tá bom? Vai aparecer mais os alô maior aí na tela, só pra gente poder ler daqui, viu? Vai voltando aí, Dedézão. Daqui a pouco vai ter mais música até as 8 horas da noite hoje, nós vamos estar aí. Feliz Páscoa pra você Feliz também, Páscoa pra galera, com certeza. Olha aí, vamos mandar. Vamos alô aí. Alô, Gisele Gomes. Olha, cantora lá na de tela. Buriti dos Lopes. Meu amigo Edmar Feitosa, Haroldo e Banda. Wesley Rocha, cantor Wesley Rocha, do Garupis Tocantins. Tem um canal no YouTube, beleza. Tony cara. Santos, o Amado Batista Couve de Parnaíba, tá ligadinho também. Meu amigo Isaac Emanuel, parabéns, meus amigos. Show, meu amigo Dodó e Banda, né? Show de bola. Paulinho Paulada, Paulinho já tá ligado. Paulada. Ei, Paulinho, tá ligado. Paulada. Meu amigo Henrique Lima, manda um alô aí, um salve na Pindamonhangaba, lá em São Paulo, pode dizer. Paulinho Paulada só curtindo aí, Paulinho, nós curtimos só live de manhã, viu, Paulinho? Show de bola, Paulinho arrasa aí, meu amigo. Tô usando a internet do Dedé. Paulinho Paulada mandando aí, Dani Rodrigues entrou com a gente aí. Dani Rodrigues, um abraço. Meu amigo Edmar Feitosa, Rogério, você é show. Meu amigo Alisson. Obrigado, Edmar, marido da Ivone.
Eu já acertei. É isso aí. Ivone Carvalho também tá conectada junto com a gente. Ela não tá no Facebook, não, que eu não vi ela. Mas mandar um alôzão especial aí pra galera do setor comercial do Eliseu Martins Supermercado também, tá ligado em peso, viu? Galera do setor comercial lá do Eliseu Martins, setor que eu faço parte. Um abração pra vocês aí. Tamo junto, viu? Rogério, bora fazer mais forró que a galera quer dançar. Já afastaram os sofás, me mandaram a mensagem aqui que o sofá tá tudo afastado pra poder dançar forró. Vamos lá? Olha o espetinho da Ellen, vai voltar à tona com muitas promoções pra você, tá bom? Show de bola. E o forrozinho? E o espeto dos bar, o neguinho também vai voltar à tona lá na Guarita, tá bom? Espetinho da Ellen 1 lá na Ceará. Espetinho da Ellen 2 lá no Betânia, próximo rotatório, em frente ao Mercantil Alessandra. E espeto dos bar, o neguinho na Guarita. Todos com música ao vivo e umas boas promoções pra galera aproveitar. Espetinho da Ellen lá na Rua Ceará. Nunca tocamos lá, mas rotacis, né, Rogério? Nós e o Tarcísio nunca tocamos lá junto. Minha mãe, Regina Souza, um beijo pra você, mamãe. Um alôzão pra minha patroa que tá curtindo em casa, né? Alô, Jessiane Marques, dona Francisca Marques também, a minha sogra, todo pronto, mundo lá. E toda a família ligado. Marques tá ligado lá, né? Estão assistindo lá, um abração pra vocês, viu? Daqui a pouco eu chego. Bora, menino! Meu parceiro Fabrício Ferreira, o cara que eu trabalhei junto com ele. Tá ligadão aí, tá bom? Simba! Ei, brother, se vai enrolar ela até quando? Tem sorte que ela não viu que só ela tá amando. Só te falo que tem gente aí sozinho que daria tudo pra ter isso tudo. E você tem o que todo mundo quer, mas quer todo mundo. Se você sempre tem e não quer ficar junto, libera ela, cê tá roubando tempo, cê tá ocupando espaço do amor da vida dela. Libera ela, tá atrasando os planos do casório, do cachorro, do neném com a cara dela. Libera ela, cê tá roubando tempo, cê tá ocupando espaço do amor da vida dela. Libera ela, tá atrasando os planos do casório, do cachorro, do neném com a cara dela. Libera ela. Frangão, que delícia! O melhor frango na brasa da cidade, com self-service. Agora só pra levar, hein? Ei, brother, cê vai enrolar ela até quando? Tem sorte que ela não viu que só ela tá amando. Só te falo que tem gente aí sozinho que daria tudo pra ter isso tudo. E você tem o que todo mundo quer, mas quer todo mundo. Se você sempre tem e não quer ficar junto, libera ela, cê tá roubando tempo, cê tá ocupando espaço do amor da vida dela. Libera ela, tá atrasando os planos do casório, do cachorro, do neném com a cara dela. Libera ela, cê tá roubando planos, cê tá ocupando espaço do amor da vida dela. Libera ela, tá atrasando os planos do casório, do cachorro, do neném com a cara dela. Libera ela. Pablo Design. Meu parceiro Edmar Feitosa, minha patroa Ivone Carvalho, ligadinha. Bora, Reginaldo Costa, ao vivo. Alô, meu parceiro Chesco, junto com o nosso socorro ali em frente, espetinho do louro. Galera curtindo e tomando uma. Vai, vai. Alô, dona Júlia. Um alô especial pra você. Chegou fim de semana, vou ligar meu paredão. Convidar as novinhas pra quicar um rabetão. Chegou fim de semana, vou ligar meu paredão. Convidar as novinhas pra quicar um rabetão. E preste atenção, novinha, no que eu vou dizer. Preste atenção, novinha, no que eu vou falar. O quica, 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 vai com o bumbum no chão. Quica, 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 com a mão no paredão. O quica, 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 vai com o bumbum no chão. Quica, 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 com a mão no paredão.
Chega o fim de semana, vou ligar meu paredão. Convidar as novinhas pra quicar o rabetão. Chega o fim de semana, vou ligar meu paredão. Convidar as novinhas pra quicar o rabetão. E preste atenção, novinha, no que eu vou dizer. Preste atenção, novinha, no que eu vou falar. O quica, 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 vai com o bumbum no chão. Quica, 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 com a mão no paredão. O quica, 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 vai com o bumbum no chão. Quica, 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 com a mão no paredão. O quica, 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 vai com o bumbum no chão. Quica, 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 com a mão no paredão. Olha meu patrão Mike Gomes. Meu patrão Baltazar do Gás, junto comigo. A sequência como é, Rogério? Como é a sequência? Vai, vai. Vai. Esse passinho é novo, esse passinho é da hora. Esse passinho é novo, esse passinho é da hora. Convocar geral pra flexionar o boga. Convocar geral pra flexionar o boga. Convida os amigos que vai começar agora. Convida os amigos que vai começar agora. Flexiona o boga, flexiona o boga, flexiona o boga, contrai e rebola. O flexiona o boga, flexiona o boga, flexiona o boga, contrai e rebola. O flexiona o boga, vai, flexiona o boga, flexiona o boga, contrai e rebola. O flexiona o boga, vai, flexiona o boga, flexiona o boga, contrai e rebola. Vai, vai, vai pra Blue Design. Daqui a pouquinho tem uma sequência, especialmente pro meu patrão Baltazar do Gás. O que era bom ficou melhor. Baltazar do Gás, vai, Baltazar do Gás. Esse passinho é novo, esse vai pra boa. Convidar geral. Convidar geral, meu velho, que seu nome boga. Convidar os amigos que vai começar agora. Preparar os amigos que vai começar agora. Flexiona o boga, flexiona o boga, contrai e rebola. O flexiona o boga, flexiona o boga, flexiona o boga, vai contrai e rebola. O flexiona o boga, vai, flexiona o boga, flexiona o boga, contrai e rebola. O flexiona o boga, flexiona o boga, flexiona o boga, contrai e rebola. Simbora, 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 vai. Agora é Rogério Souza e Pablo nas teclas. Ao vivo pra você fugir. Vai, vai. Beleza, galera? Quero mandar um alô especial para o Lucas, lá do Mercante Alessandro, o gerente, tá bom? Alô, meu patrão Josafá. O homem lá do Mercante Alessandra, junto com a minha patroa Alessandra, todo mundo ligadão, tá bom? Mandar um alôzão especial pro meu amigo Mike Gomes, tá curtindo aí, né? Alô, Mike! O Mikezão aí lá do Eliseu Machista Supermercado, né? Tô ligado, viu, Mike? Todo mundo ligadão na live. Todo mundo ligado, vou mandar mais, reforçar aqui o alô pra galera aí do Eliseu Machista Supermercado, viu? Vamos lá, vamos, Rogério, fazer mais aí. Bora. Fazer sucesso que a galera tá pedindo aqui no meu WhatsApp, Barões da Pisadinha, viu? Bora. Deixa. Fazer? Bora. Alô, Manu! Alô, Manu, é a esposa do meu patrão Diego, da Tom Sobre Tom, Tom Sobre Tom Serigrafia, tá bom? Simbora! Vai! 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 Tem seu valor, quando a gente não tem besteira, a gente chama na pressão. Se tem forró de verdade, aumenta o som do paredão. Bem-vindo, fica à vontade, aqui é o interior. Terra de gente bonita, que tem seu valor. Quando a gente não tem besteira, a gente chama na pressão. Se tem forró de verdade, aumenta o som do paredão. E a galera do interior é foda, bora tomar uma, bora beber. Bora, galera do interior é foda, respeito é demais, que pra curtir não tem arado. Galera do interior
querer. Bora, galera do interior, é foda. Respeita a bebê que pra curtir não tem hora. Vai, bora de Mar Feitosa. Toma a tua. Galera, só no caranguejo, hein? E no peixe. Hoje já tinha socorro, fica beba. Bem-vindo, fica à vontade, aqui é o interior. Terra de gente bonita, que tem seu valor. Com a gente não tem besteira, a gente chama na pressão. Se tem forró de verdade, aumenta o som do paredão. Bem-vindo, fica à vontade, aqui é o interior. Terra de gente bonita, que tem seu valor. Com a gente não tem besteira, a gente chama na pressão. Se tem forró de verdade, aumenta o som do paredão. E a galera do interior é foda, bora tomar uma, bora baby. Bora, galera do interior é foda, respeita bebê que pra curtir não tem hora. A galera do interior é foda, bora tomar uma, bora baby. Bora, galera do interior é foda, respeita bebê que pra curtir não tem hora. Vai! Direto do estúdio Fox TV, meu parceiro Dedé Sampa. Simbora, vai. Pablo nas teclas. Tá complicado, dormir sem seus abraços, acorda sem você. Sonhar com teu sorriso e não poder te ver. Rolar de madrugada na cama vazia. Tá complicado, eu fico imaginando porque não deu certo. Que distância impede da gente tá perto. Se tudo que eu mais quero é ter você comigo. Já faz 10 anos que você saiu. Nem me disse adeus, nem se despediu. E me trocou por outro amor inventado. Eu não tenho carro, não tenho dinheiro. Não sou o fazendeiro que você sonhou. Eu sou aquele cara da sala de aula que escrevia nas paredes, eu te amo, amor. Eu não tenho carro, não tenho dinheiro. Não sou o fazendeiro que você sonhou. Eu sou aquele cara da sala de aula que escrevia nas paredes, eu te amo, amor. Vai, vai. Cenaria Marconi, ambientes planejados. Vai, 95137715. Para Marconi, do patrão Júnior, socorria. Tá complicado, acorda sem você. Sonha com teu sorriso e não poder te ver. Lá de madrugada na cama vazia. Tá complicado, eu fico imaginando porque não deu certo. Distância impede da gente tá perto. Se tudo que eu mais quero é ter você comigo. Já faz 10 anos que você saiu. E nem me disse adeus e nem se despediu. E me trocou por outro amor inventado. Eu não tenho carro, não tenho dinheiro. Eu sou o fazendeiro que você sonhou. Eu sou aquele cara da sala de aula. Escrevia nas paredes, eu te amo, amor. Eu não tenho carro, não tenho dinheiro. Eu sou o fazendeiro que você sonhou. Eu sou aquele cara da sala de aula. Escrevia nas paredes, eu te amo, amor. Eu não tenho carro, não tenho dinheiro. Não sou o fazendeiro que você sonhou. Eu sou aquele cara da sala de aula. Escrevia nas paredes, eu te amo, amor. Para meu parceiro Raimundo de Vieira, o homem que cortou meus cachos. Raimundo de Vieira, salão dos irmãos. Raimundo de Vieira, salão dos irmãos, próximo ao Eliseu Martins do Betânia, tá bom? Ali pertinho do cemitério, tem lá o salão dos irmãos. É só procurar o meu patrão Raimundinho. Raimundo de Vieira, o cabeleireiro das estrelas. Vai, vai. Bora com o Madbeire. Alane Souza, junto com nós. Vai!
chegou em mim e me falou assim: hoje eu tô desejando. Eu perguntei o quê? Ela me respondeu: bora pra tua porra beijando. Ela chegou em mim e me falou: os comentários da velha. Eu tô desejando. Eu perguntei o quê? Ela me... Ó o Baltazar! Quero olhar essa porra beijando. Hoje eu mato meu desejo e também mato o desejo dela. E foi a noite toda assim, ela grudada em mim. E porra pra ser bom tem que ser raiz. A melhor coisa do mundo eu garanto é dançar porra beijando. E foi a noite toda assim, ela grudada em mim. E porra pra ser bom tem que ser raiz. A melhor coisa do mundo eu garanto é dançar porra beijando. Meu parceiro pra casar do gás. Beleza, pessoal, mandar uma alusão especial aí pra galera da Delta Divulgações e Eventos, meu amigo Maluco e toda a galera aí, né? Galo Velho, Cleiton MP3 também, toda a galera ligadinha aí. Queria mandar um abraço especial pro Batoré e sua esposa lá no Dom Rufino 2, tá certo? Estão assistindo em casa. E o patrão Diego Tom sobre Tom mandou um alô especial. Bora mais um? Alô, Galinha Técio, manda aí um alô pro Galinha Vaqueiro. Galinha Vaqueiro, tô ligado aqui. Você é o galinho filho do galo velho. É, o galinho é o galinho. É o galo velho junto. É o galinho. Simbora! Bora, Batoré! Bora fazer mais uma? Bora fazer bora. Mais uma? Simbora, simbora! Daqui a pouquinho tem uma música especial aí pro Baltazar do Gás, que eu sei como gosta. Ó o Baltazar do Gás, que é pra colocar o Dedé pra dançar. Olha aí, Dedé. Simbora, simbora, simbora! Bom de papo, eu fui chegando nela. Não demorou muito e a gente ficou. Falei que era empresário de uma Hilux, e nas minhas mentiras ela acreditou. Mas a verdade é que eu não passo de um peão. Só tenho um carro velho e um coração. Nos meus beijos quentes ela se amarrou, e no final da festa pediu uma prova de amor. Piripiriguete, prova que me ama andando no meu Chevette. Piripiriguete, eu só tenho amor, não tenho caminhonete. Piripiriguete, prova que me andando no meu Chevette. Piripiriguete, eu só tenho amor, não tenho caminhonete. Pablo Design. Galanteador, bom de papo, fui chegando nela. Não demorou muito e a gente ficou. Falei que era empresário, tinha uma Hilux, e nas minhas mentiras ela acreditou. Mas na verdade é que eu não passo de um peão. Só tenho um carro velho e um coração. Nos meus beijos quentes ela se amarrou, e no final da festa pedi uma prova de amor. Piripiripiriguete, prova que me ama andando no meu Chevette. Piripiripiriguete, eu só tenho amor, não tenho caminhonete. Piripiripiriguete, prova que me ama andando no meu Chevette. Piripiripiriguete, eu só tenho amor, não tenho caminhonete. Vai, vai. Especial pra Carlizete, da Rua Prudente de Moraes, ligadinha junto com a gente. Vai, vai, vai. Eu tava na balada com meu amigo Dudu.
sou uma lourinha e ela pescou pra mim. Dudu olhou pra mim, e aí, tu tem coragem? Eu olhei pra ele e respondi assim. Eu tava na balada com meu amigo Dudu. Passou uma lourinha e ela pescou pra mim. Dudu olhou pra mim, e aí, tu tem coragem? Eu olhei pra ele e respondi assim. Olha a mamãe que é mamãe, eu mamei foi no espelho. Imagina uma novinha gostosinha desse jeito. Mamãe que é mamãe, eu mamei foi no espelho. Imagina uma novinha gostosinha desse jeito. Mamãe que é mamãe, eu mamei foi no espelho. Imagina uma novinha gostosinha desse jeito. Mamãe que é mamãe, eu mamei foi no espelho. Imagina uma novinha gostosinha desse jeito. Tava na balada com meu amigo Dudu. Passou uma lourinha e ela piscou pra mim. Dudu olhou pra mim, e aí tu tem coragem? Eu olhei pra ele e respondi assim. Eu tava na balada com meu amigo Dudu. Passou uma lourinha e ela piscou pra mim. Dudu olhou pra mim, e aí tu tem coragem? Eu olhei pra ele e respondi assim. Olha a mamãe que é mamãe, eu mamei foi nos peitos. Imagina uma novinha gostosinha desse jeito. Mamãe que é mamãe, eu mamei foi nos peitos. Imagina uma novinha gostosinha desse jeito. Mamãe que é mamãe, eu mamei foi nos peitos. Imagina uma novinha gostosinha desse jeito. Mamãe que é mamãe, eu mamei foi nos peitos. Imagina uma novinha gostosinha desse jeito. Vai, vai, simbora, simbora, simbora. Especial pro patrão Regis Som, sonho acessório no Oswaldo Cruz, ali por trás do Posto Fácil. Novo Posto Fácil, por trás do Posto Fácil. Regis Som, sonho acessório, 994-05-2239. Meu patrão Regis Som. Olha, galera, falar mais uma vez aqui do nosso projeto, né? Olha, você que tá aí acompanhando aí, você pode estar compartilhando, pode estar curtindo aí, sugerindo pra galera. Olha, falar pra você do nosso projeto aqui em prol aqui, que a live tá acontecendo aqui, em prol toda a galera aí da cultura parnaibana aí, músicos, artistas em geral. Falar pra você que tá bem aqui aparecendo, bem aqui, ó, bem aqui no cantinho aqui, né? Aqui, tá aparecendo o número da conta aí pra doações, viu? Você que quiser fazer a sua doação pra galera aí, a gente vai estar arrecadando, não só nessa live, a gente vai fazer outra live, vamos programar aqui no estúdio aqui outra live, vamos fazer aí, vamos convidar a galera pra gente fazer um negócio bem bacana, pra gente arrecadar aí alimentos, né, fundos e tal, pra gente poder ajudar essa galera que vive só realmente só de música. Aí você imagina, você que tá assistindo, o cara que vive só de música, tem filho para sustentar, família, o que que vai fazer? Estamos mais quase 30 dias parado, mais de 30 dias, não sei. E ainda vai ter que continuar parado aí por um bom tempo por causa dessa coisa que está acontecendo aí, que a gente não vai nem falar o nome aqui, a gente não quer nem o intuito, nem falar o nome dessa coisa aqui, entendeu? Mas aí, galera, você que quiser ajudar a gente, né, nesse projeto aí, tá bem aqui, ó, número da conta, viu? Ou então você pode entrar em contato comigo pelo WhatsApp 9583-1287, viu? Ou no WhatsApp do Rogério, ou no meu amigo Caçulinha também, tá com a gente tá com ele aí, viu? Viu? Você que quiser ajudar, é só entrar em contato aí, viu, que vai dar certo. A gente vai procurar estar ajudando, a gente vai estar daqui uns 10 dias, 15 dias, a gente já está fazendo outra live, né? Esperamos que daqui lá já tenha se normalizado tudo, a galera voltar a trabalhar. Deus quiser. Comece a abrir, mas Deus quiser, mas o que depender da gente, a gente vai fazer outra live aí para ajudar, né? Essa agora foi meio assim, um pouco em cima da hora, a gente vai se organizar mais, pedir mais patrocínio, e aí para a galera poder ajudar a galera aí, os músicos de Parnaíba, cultura em geral, tá parada, tá sem fazer nada. Né? Vamos ver aí o que é que vai dar aí nesses dias aí, viu? Mas enquanto isso, vamos fazer música pra galera? Rogério, os alôzinhos aí, vamos ver os alô aí pra galera? Quero mandar um alô especial pro Jorge Armando Santos, também tá ligado junto com a gente. Alane Ribeiro, vem tomar um aqui, eita. Galera, não pode deixar a audiência cair não, galera, tá legal a audiência. Vamos compartilhar, vamos indicar aí pra galera aí. Leandro, viu? Portela. Leandro Portela tá junto com a gente. Pabluzão mandando ver no teclado. É o homem. José aí, Lima. Valeu. José Lima também tá junto com a gente. Aí tá bom. Eita. Meu irmão Willies Souza. Meu patrão Willy. Segura. Bora, Willy Souza. Vamos ver daqui a pouco os comentários do YouTube, viu, Dedé? Também. A galera tá falando que tá comentando lá. A gente vai mandar daqui a pouco um alô pra galera do YouTube. Alô, viu? Pra galera do YouTube também que tá
curtindo e comentando. A galera tá pedindo. A galera tá pedindo Gustavo Lima, ó. Aqui no meu WhatsApp aqui. O que é que tu acha? Eita! Vamos ou não vamos? O homem outro que fez uma live aí histórica, né? Vamos ver aqui se nós conseguimos pelo menos chegar perto dele aí. Vamos fazer o Gustavo Lima pra galera? Olha. 2% da audiência do homem é roça. Aí dá certo. Vamos lá. O homem teve 2 milhões, pô. 2% disso é 20 mil. Se não chegar, Deus quiser, tá bom demais, viu? Vamos fazer aqui um pouco de Gustavo Lima aí pra galera. Vamos lá. Galera, não deixa a audiência cair, não. Vamos compartilhando. A gente tá chegando aí quase no nosso pico aí da audiência aí, graças a Deus, viu? Queria mandar um alô especial pro meu patrão daí mecânico, ali na Rua Ceará, na oficina do Chiquinho. 9484-6924, tá bom? Junto com sua esposa, assistindo tudo ao vivo. Essa vai pros casais apaixonados aí que tá curtindo aí com a gente. Daqui a pouco nós vamos pro YouTube, viu? Daqui a pouco a gente vai mandar os alô do YouTube aí, que a galera tá me cobrando aqui no zap aqui, viu? É isso aí, galera. Vamos lá. Daqui a pouquinho tem a sequência do Baltazar do Gás. É isso aí, meu patrão Baltazar do Gás. Vamos lá. Vai. O que era bom demais agora é Baltazar do Gás. Bora, meu parceiro Regisson. Curtindo tudo ao vivo. Bora, Patrícia e Raquel. Fala, seria covardia ir embora sem dizer porquê. Depois tantas páginas dessa história vai escrever. Não venha inventar um fim. Fala, depois de tanto tempo juntos você vai deixar no ar. Será que pensa que agindo assim o amor irá mudar? Há tanto ainda pra viver, tudo é nada sem você. Nosso amor não acabou e ainda digo mais. Vou te fazer lembrar de tudo que me prometeu há 10 anos atrás. Amor e muito mais, tô pagando pra ver se você essa história pra escrever. Não venha inventar o que falar. Depois de tanto tempo juntos você vai deixar no ar. Será que pensa que agindo assim o amor irá mudar? Oh,
parecido que vou te esquecer. Você fala que me ama só pra me prender. Se você sentisse amor do tanto que você sabe fazer, se me desse amor do tanto que me dá prazer. Mas você vem e vai, e eu querendo algo mais. Você fica milu, e milu, e me iludindo. E eu fico nu, fico nu, caindo. Você fica milu, e milu, e me iludindo. E eu fico nu, fico nu, caindo. Abro nas teclas. Se bora apaixonar. Marcenaria marcou de móveis planejados. Cai uma vez, vai cair três. Só que eu tô caindo pela décima vez. E quando eu decido que vou te esquecer, cê fala que me ama só pra me prender. Se você sentisse amor do tanto que cê sabe fazer, se me desse amor do tanto que me dá prazer. Mas você vem e vai, e eu querendo algo mais. Cê fica milu, e milu, e me iludindo. Carreira, junto com a gente, tá bom? O homem mais polêmico do Face aí, meu amigo Péricles. Francisco Luiz. É o Chiquinho Segurança. Chiquinho Segurança. Meu amigo Batista Júnior tá com a gente aí, o homem da Seara. Meu amigo Batista Júnior. É isso aí, junto? A galera aí acessando aí. À vontade, pode acessar à vontade, pode compartilhar o link, tá bom? Você que está pode assistindo, compartilhar aí, pode galera. Compartilhar, tá bom? Meu amigo Dieguinho tá falando comigo aqui, deixa eu ver o que, é que o Dieguinho quer. Dieguinho da tem... Tom sobre Tom Cinegrafia, né? Tem muita gente ainda para assistir essa live, viu? Pena que vai demorar pouco, se é uma hora e meia. Daqui a pouquinho... Galera. Acaba. Anunciar aqui a primeira doação aqui, uma das primeiras. Meu amigo Diego, Tom sobre Tom Cinegrafia, tá ajudando aí, viu? Muito obrigado, meu amigo Diego. Tá mandando aqui pra gente aqui, viu? É isso aí. Vamos fazer igual a atitude do meu amigo Diego aí. Muito obrigado, Diego. É de coração, a gente sabe. Tá difícil pra todo mundo, viu? A gente vai ajudar, eu, Rogério, vamos todo mundo. Diego, muito obrigado aí, cara, viu? Que Deus lhe dê em dobro aí, viu? A gente vai procurar ajudar. Essa é a primeira de muitas. A gente ainda vai fazer mais outra aqui no meu amigo Dedé, viu? Infocus TV. Também convidar a galera pra curtir a página aí da Infocus TV, seguir no YouTube, né, Rogério? É. Vamos dar aquele moralzinho verdade aí também, né? O moral que precisa é nós dando moral pro cara, pô. É isso aí, viu? Mas é, mas pode seguir aí a Infocus TV, tá bom? No canal do YouTube, você pode acessar a Infocus TV pelo Facebook também, tá bom? E curtir a página lá, compartilhar, tá bom? Pois é. Não só a gente, mas outros artistas também, tá bom? Programa do meu amigo Caçulinha, show também, a gente quer dar aqui aquele abraço pro Caçulinha também, viu? Verdade. É Baltazar do Gás também, tem um programa aqui na Infocus TV. Show de bola, toda a galera que tem um programa na Infocus TV, parabéns, viu? Audiência maravilhosa, programa maravilhoso. Galera, reforçar mais uma vez aí, viu? Ó, aqui embaixo tá aparecendo o número da conta aí, pra fazer a doação aí, se você quiser ajudar aí, viu? Com cesta básica, você... Pablo, eu não tenho dinheiro agora, mas eu posso doar um quilo de alimento, dois, pode. No final aí a gente vai ver aí o que, é que a gente arrecadou pra poder, viu? A gente já tem já uma quantia já em caixa já. A gente vai estar atualizando sempre aí, a galera quiser doar, é aqui, ó, viu? Você pode estar fazendo aqui ou pode estar me ligando no zap, 95832287. Pode estar falando aí comigo, com o Rogério, ou com o meu amigo Caçulinha também, tá na causa aí. A gente vai estar ajudando aí a galera que precisa, viu? Galera dos músicos aí de Parnaíba, artistas em geral, viu? Que precisa aí, a gente vai estar vendo aí o que, é que a gente pode fazer. Muito obrigado, meu amigo Diego. Tom sobre Tom Serigrafia. O cara já tá ajudando a gente aí. Muito obrigado, verdade, viu? Tom sobre Tom Serigrafia, é, fardamentos em geral e blusas personalizadas, tá bom? Se você quiser falar com o Diego, é só ligar no 90...
995257553, tá bom? Ou ir na rua Projetado 83, aqui no bairro Piauí, ali próximo ao IML, tá bom? Olha, mandar aí um alôzão especial pra galera da Delta Divulgações e Eventos, que tá ligadinho com a gente aí, estão botando no grupo aqui. Tá todo mundo ligado aí. Meu amigo Galo Velho C10, Cleito MP3, Bruno C10, meu amigo de menor, meu amigo Leozinho Marques, meu amigo Vem Safadinho, rapaz, viu? É meu amigo aí também, Maluco, toda a galera que tá ligadinho aí com a gente, muito obrigado aí pela audiência de todos, viu? A gente só tem o que agradecer vocês aí. Dedé, dá pra ir pro comentário do YouTube, Dedé? A galera tá cobrando aqui. Dá? Rapidinho? Fazer aqui mais umas aqui. É, dá pra botar o YouTube aí, viu? Enquanto isso, galera, vamos reforçar novamente aqui a doação aqui. Você quiser fazer aquela doação, olha, não é nada pra gente não, viu? A gente aqui, graças a Deus, tem gente... Mas não é que a gente não precise, que todos precisam. A gente também vive da música também. A gente tem uma renda da música também. Tá parado. Mas a gente não pode ser cego, né? Quem realmente precisa, tem gente muito mais necessitada do que a gente. E se você puder ajudar, meu amigo, tá aqui, ó. Aqui a conta, ou o WhatsApp também, 95831287, viu? Você que sabe aí. É só você fazer aqui, que isso aqui é em prol da cultura parnaibana. Cultura parnaibana, a gente vai fazer outros eventos, vamos fazer outras lives, vamos convidar a galera aí, viu? Ou acesse aqui, ó, Pablo Design no Facebook ou Rogério Souza, tá bom? Você tá vendo aqui no vídeo, pode acessar aqui. Acesse lá, fala comigo ou com o Pablo pelo Facebook, tá bom? Minha amiga, dá um jeito. A minha amiga Fran tá reclamando que eu não mandei um alô pra ela. Alôzão pra você aí, Fran. Promotora top aí da Skin, né? Alôzão, Fran. Alô, Bruno, CD, estão curtindo aí com a gente aí, viu? Skin Cariol. Vamos lá, vamos fazer mais. A galera, deu pra ir no YouTube aí, Dedé? Vê aí só os comentários da galera do YouTube pra gente poder continuar aqui, viu? Galera tá me perrendo aqui no WhatsApp aqui. Cadê meu alô lá no YouTube? Cadê? É agora, viu? Vai fazer agora aqui os alô. A galera que tá mandando aí, eu não tô visualizando, mas eu tô lendo, viu? Tudinho. Vamos lá? Os alô aí do YouTube aí. Renata Martins, né? É minha tia lá de Teresina. Ruth Helena Cruz. Um alô aí pra Jeane, irmã do Dedé. E Rani, seu esposo. Pra Ruth... Tael, Socorro e seu Antônio. Aí, Dedezão, audiência todo mundo. Olha, Renata Martins, que é Paulinho Paixão. Bom, a gente vai fazer daqui a pouquinho uma homenagem ao Paulinho Paixão. Já estava até programado aqui no script, né? Alô pra Taubaté, São Paulo, a galera aí de Taubaté, no São Paulo. Galera, né? De São Paulo aí. Show de bola, meu amigo Pedrinho, Pedro Pedrinho. Lugar que eu morei um bom tempo. Show de bola. Paulo. É isso aí, Renata Martins está amando, muito bom, a galera que está curtindo aí nas Smarts TV aí, né? A gente aqui é totalmente atualizado, vai por dois aí. Fox TV no YouTube, viu? Valeu, Pedro Pedrinho. Aí. Vamos voltar aí, é assim mesmo, ao vivo é assim mesmo. Viu? Daqui a pouco a gente vai fazer, já. Vamos fazer a galera que pediu o Paulinho Paixão, daqui a pouco vai ter, viu? A gente vai só fazer aqui uns sucessos aqui para a galera aqui que está pedindo. Daqui a pouquinho tem um... A gente vai fazer daqui a pouquinho a do Paulinho Paixão. Vamos fazer outros logos aqui, né? Galera, onde a gente vai, não pode deixar de tocar sofrência, né? A sofrência é altamente pedida. A sofrência que faz o cara beber. Meu irmão, a sofrência que... Chora, coração velho, que não vai de sua panha. Simba! Olha dentro dos meus olhos, escute bem o que eu vou lhe dizer. Primeiramente me perdoa, é que eu não sinto mesmo que você. Não dá mais pra te enganar, porque te usei pra esquecer o beijo dela. O amor forçado fracassou, não te passei verdade. Até salvei o seu contato com amor, mas o meu coração ele não vai te amar. Foi covardia minha, me perdoa por te machucar. Até salvei o seu contato.
nos braços dela, que é o meu lugar. Chora, coração velho. Mais uma. Bora, Relane Rocha. Olha dentro dos meus olhos, escute bem o que eu vou lhe dizer. Primeiramente me perdoa, é que eu não sinto mesmo que você. Não dá mais pra te enganar, porque te usei pra esquecer o beijo dela. O amor forçado fracassou, não te passei verdade. Até salvei o seu contato com o amor, mas o meu coração ele não vai te amar. Foi covardia minha, me perdoa por te machucar. Até salvei o seu contato com o amor, mas o meu coração ele não vai te amar. Até viajo no seu corpo, nos braços dela que é o meu lugar. Até salvei o seu contato com amor, mas o meu coração ele não vai te amar. Até viajo no seu corpo, nos braços dela que é o meu lugar. Pablo Design, simbora, vai. Olha meu patrão, Gi Salles, Salão Deus em Beleza, da Sila Salles, meu parceiro bom da Zé do Gás. Você terminou com ele, tá chorando. Quer água com açúcar, oh, meu amor? E se eu te contar que a água acabou? E o açúcar que tem é só do meu amor. Oh, oh, que coincidência, oh. Eu sozinho e você só. Por que a gente não se amarra? Um no outro e dá um nó. Sei você quer desistir, mas sem uma opção melhor. Antes de desistir do amor, tenta o meu por favor. Se não serve, você joga fora, vai embora e diz que não deu. Mas antes disso, prova um beijo meu. Oh, oh, antes de desistir do amor, tenta o meu por favor. Se não serve, você joga fora, vai embora e diz que não deu. Mas antes disso, Design Simba, direto do estúdio Fox TV. Tá de novo com essa pessoa, não tô acreditando, vai fazer papel de trouxa outra vez, se não aprende mesmo. Pra você isso é amor, mas pra ela isso não passa de um plano B. Se não pegar ninguém da lista, liga pra você, te usa e joga fora. Para de insistir, chega de se iludir. O que cê tá passando, eu já passei, eu sobrevivi. Se ela não te quer, supera. Se ela não te quer, supera. Ela tá fazendo de tapete o seu coração. Promete pra mim que dessa vez você vai falar não. De homem pra homem.
supera, de homem pra homem, supera. Para isso, meu parceiro Genival Frangão, que delícia, o melhor da cidade. Tá de novo com essa pessoa, não tô acreditando, vai fazer papel de trouxa outra vez, cê não aprende mesmo. Pra você isso é amor, mas pra ela isso não passa de um plano B. Se não pegar ninguém da lista, liga pra você, te usa e joga fora. Para de insistir, chega de se iludir. O que cê tá passando, eu já passei, eu sobrevivi. Se ela não te quer, supera. Se ela não te quer, supera. Ela tá fazendo de tapete o seu coração. Promete pra mim que dessa vez você vai falar não. De homem pra homem, supera. De homem pra homem. Para de insistir, chega de se iludir. O que cê tá passando, eu já passei, eu sobrevivi. Se ela não te quer, supera. Se ela não te quer, supera. Simão! Ao vivo pelo Facebook e YouTube. Diretamente do estúdio em Fox TV. Era aquele cara que sonhava em casar, ter filhos, ser uma mãe solteira abandonada pelo ex-marido. E a gente se encontrou, oh, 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 oh. E o nosso beijo se encaixou, oh, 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 oh. As pessoas da cidade dizem que sou louco por assumir um filho que não era meu. Mas como posso não amar esse garoto, se ele tem o mesmo sorriso que o seu? Voa, voa, deixa o mundo criticar. Voa, voa, o amor não tem DNA. Simó. Sofrência. Eu era aquele cara que sonhava em casar, ter filhos. Você é uma mãe solteira abandonada pelo ex-marido. E a gente se encontrou, oh, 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 oh. E o nosso beijo se encaixou, oh, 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 oh. Por assumir um filho que não era meu. Mas como posso não amar esse garoto, se ele tem o mesmo sorriso que o seu? Voa, voa, deixa o mundo criticar. Voa, voa. As pessoas da cidade dizem que sou louco. Posso não amar esse garoto, se ele tem o mesmo sorriso que o seu? Voa, voa, deixa o mundo criticar. Voa, voa, o amor não tem DNA. Eita, Rogério. A galera agora pediu aquelas mais antigas. Agora vai dar certo, viu? Vamos lá? Fazer uma mais antiga pra galera aqui, né? Ó, essa daqui o colega meu pediu aqui. Essa música agora voltou a estourar, gravou na voz da Simone Simara aí, junto com o Amado Batista, né? A gente vai fazer ela aqui a pedidos aqui, viu?
Mandar um especial pro Batoré, tá bom? Lá no Tom Rufino 2. Meu patrão Diego, Tom sobre Tom. Bora fazer mais sucesso? Simba! Cara do neguinho. Fazia um dia bonito quando ela chegou. Fazia no rosto as marcas que o sol queimou. Disse que tava cansada, sem lugar para ficar. Tive pena do seu pranto e disse pode entrar. Como se me conhecesse, ela me contou seu passado de aventura, onde ela passou. E eu sem nenhum preconceito, o amor lhe aceitei. Um mês e pouco mais tarde, com ela me casei. Mas um dia sem motivo, ela me falou: vou embora dessa casa e do seu amor. Pra dizer mesmo a verdade, eu nunca te amei. O teu pão em tua casa foi que eu fiquei. Era uma tarde tão triste quando ela partiu. Curva daquela estrada, ela então sumiu. Ela é como folha seca que vai onde o vento quer. Enganei quando dizia tem uma mulher. Fazia um dia bonito quando ela chegou. Era uma tarde tão triste quando ela partiu. Fazia um dia bonito quando ela chegou. Vamos fazer agora aqui um sucesso, sucesso. Galera, pediu, a gente vai fazer aí. Alô, minha Fortaleza. Bora, Rogério. Alô, especial pra Regina Portela, ligadinha com a gente. Restaurante Pai e Filho, lá no Balão do Planalto ali, dona Regina. Olha, quando passar isso aqui, dona Regina, você vai pagar aquela seresta que tá, a senhora tá devendo fazer com a gente? Faz tempo, a gente vai cobrar a seresta pra gente fazer lá. Valeu, dona Regina, um abraço. Bora fazer uma do meu amigo Zanzo. Bora, Simara. Simara tá ligadinha. Graciele Mesquita, lá em São Paulo. Um abraço pra você. Um abraço aí pro Kerlisson Pereira. Bora, Reginaldo. Sente aqui comigo no sofá e vamos conversar. É hora de abrir o jogo. Nosso amor tá indo, joga baixo. Se deixar virar, relaxa. Agora apaga fogo. Porque você não olha nos meus olhos. Se eu vejo, não tem o mesmo sabor. Meus carinhos não me faz tudo bem. Me chega quando a gente faz amor. Você só vai tomar banho sozinha. Na hora do jantar me diz que já comeu. Não vi novela e nem liga o som. Diz que não tem nada bom. Que satisfação é você. Você se esqueceu. E dentro dessa casa eu existo. E em 92 casou comigo. Por isso exige uma explicação. Se sua queixa incomoda, pra te fazer feliz fiz o que pude. Mas os incomodados é que se mude. Você quem vai tomar a decisão.
decida se vai embora ou fica comigo. Se vai me respeitar como marido. E desse jeito eu não estou aguentando. Decida ou pare de uma vez com esse delírio. Talvez você precise usar colírio pra perceber o quanto ainda te amo. Dona Regina Célia, curtindo com a gente. Sente aqui comigo no sofá e vamos conversar. É hora de abrir o jogo. Nosso amor tá indo de água abaixo. Se deixar virar relaxa, embora eu apague o fogo. Porque você não olha nos meus olhos. O beijo não tem o mesmo sabor. Os carinhos não faz dormir. Me xinga quando a gente faz amor. Você só vai tomar banho sozinha. Na hora do jantar me diz que já comeu. Não vi novela nem liga o som. Diz que não tem nada bom que satisfaça o ego seu. Você se esqueceu que dentro dessa casa eu existo. E em 92 casou comigo. Por isso exijo uma explicação. Se sou eu quem te incomoda, pra te fazer feliz fiz o que pude. Mas os incomodados é que se mude. Você quem vai tomar a decisão. Decida se vai embora ou fica comigo. Se vai me respeitar como marido. E desse jeito eu não estou aguentando. Decida ou pare de uma vez com esse delírio. Talvez você precise usar colírio pra perceber o qual ainda te amo. Dona Regina Célia, mãe do Reginaldo Costa, adora Zezo. A galera pediu mais uma do Zezo aqui. Essa aqui vocês botaram foi pra gerar, viu? Cadê o Raimundinho Vieira? Raimundinho Vieira! Será que sai? Eu não sei, mas nós vamos tentar. Olha, Rogério, que pediram. Te vira! Eu tô usando o WhatsApp pra pedir a música, é. Você pode encontrar muitos amores, mas ninguém vai te dar o que eu te dei. Venho até te dar algum prazer, mas posso até jurar que você vai ver. Ninguém vai te amar como eu te amei. Você pode provar milhões de beijos, mas sei que você vai lembrar de mim. Pois sempre que um outro te tocar, ora você pode se entregar, mas não vai me esquecer nem mesmo assim. Eu vou ficar guardado seu coração, na noite fria, solidão. Saudade vai chamar meu nome. Eu vou ficar no verso triste de paixão, em cada sonho de verão, no toque do seu telefone. Você vai ver. Não sai.
Mato Edmar. Você pode provar milhões de beijos, mas sei que você vai lembrar de mim. Pois sempre que um outro te tocar, na hora você pode se entregar, mas não vai me esquecer nem mesmo assim. Eu vou ficar guardado no seu coração, em cada sonho de verão, tarde vai chamar meu nome. Eu vou ficar no verso triste de paixão, em cada sonho de verão, no toque do seu telefone. Você vai ver. A galera que tá sofrendo aí, essa sequência foi pra vocês aí, totalmente especial, viu? Olha, a gente tá quase chegando no nosso fim, daqui a pouco a gente vai fazer saideira, viu? Foi só uma sequência aqui a pedido, daqui a pouco a gente vai fazer saideira. Galera que tá aí compartilhando, muito obrigado, que tá curtindo, a audiência top. Bora continuar compartilhando aí, galera, viu? Compartilhar que ainda tem muito mais, daqui a pouco a gente vai fazer a sequência. A sequência saideira, mas enquanto isso ainda tá rolando. Ainda vai ter muito forró pra galera ainda. Vai ter uma sequência especial em homenagem ao Paulinho Paixão. Nossa última sequência vai ser essa, viu? E é isso aí, galera, vamos lá. Olha, falar mais uma vez pra vocês aqui. Tá vendo esse númerozinho que tá aparecendo? Bem aqui, ó, bem aqui, ó. Isso, pronto, esse número aqui. Valeu, Dedé, aqui no canto aqui, ó. Esse número aqui que tá aparecendo aqui é o número da conta pra doação aí, viu? Ah, Paulo, mas pra que essa doação? Bom, gente, essa doação é o seguinte, a gente está fazendo essa live aqui em prol da classe cultural de Parnaíba, músicos, artistas em geral, viu? Que, infelizmente, trabalham só com música nesse período aí de paralisação, vamos chamar assim, não vou nem falar o nome do que está acontecendo aí, viu? Esse período aí de paralisação aí, estamos mais de 30 dias parados, músicos, viu? E tem muito músico que vive só de música, muito pai de família aí que depende do seu sustento aí da música, viu? A gente está se mobilizando aí, eu, mais alguma galera aí, eu estou fazendo a minha parte aqui hoje, para poder estar fazendo essas doações aí. Você que quiser doar em dinheiro, pode estar depositando nessa conta aqui. Ah, mas eu não quero dar dinheiro, eu quero dar alimento, cesta básica, show, melhor ainda. Você pode estar me procurando pelo fone zap 95831287, ou pode falar com meu amigo Caçulinha. Caçulinha, show também, está na... Tá no movimento aí, meu amigo Rogério Souza, viu? É só você falar com a gente que dá certo, viu? Não precisa ser dinheiro, pode ser alimento, pode ser. O importante é você ajudar, viu? A galera aí que ajudou já hoje aí, muito obrigado aí, meu amigo Diego Tom, sobre Tom Sem Grafia, viu? Manda um alôzinho pra galera aí, Rogério, pra gente poder continuar, viu? Então, galera, a gente agradece aí, você que puder doar, tá aqui a conta aqui, ó, viu? Aqui nesse canto de cada tela, viu? Vamos lá, Rogério, mandar os alôs pra gente poder continuar? Alô, Iracema Nascimento. Obrigado aí, é verdade, viu? Ela botou que saudade vai chamar meu nome, é verdade. Eita, poxa. Vamos lá, mais um aí, a galera que tá mandando alô aí. Alô pra Val Amaral. Diana Cerejo. Manda um alô, Diana. Mercado Caramuru, peixe. É a Diana, lá do peixe do Mercado da Caramuru. Oi, Fran Santos, show. Raí Vieira entrou. Meu amigo José Vanildo, rapaz. Um alô aí, curtindo em São José do Divino, viu? Tá bom de aparecer pro Parnaíba, viu? É isso aí, vamos lá. Minha amiga Fran Santos também tá curtindo, a Fran, promotora. Laira Vanessa entrou aí com a gente. O Péricles. Péricles Carreiro, o homem mais polêmico do Face aí. Aí a galera da página do grupo Nova Vida Parnaíba entrou também aí. Alô, meu amigo Chiquinho Segurança. Show. Meu amigo Batista Júnior, homem da Seara. Toninha Mendonça, mande um alô pro meu Piauí. Alô, Piauí! Toma, todo mundo aqui, viu? Manda um alô aí pra Lagoa do Camelo. Top, já toquei. Pronto. Lá perto lá. Alô, meu amigo Marquinhos Araújo, rapaz. Marco Miranda, meu ex-parceiro de palco aí. Show de bola, o cara é moral, viu? Tá cante, certo. Cante Paulinho Paixão, vai dar certo. Daqui a pouco nós canta. Vanilson Nunes, mande um alô aí pra galera de Monte Claros, Minas Gerais, terra do oeste brasileiro, se eu não me engano, viu? É. Rafael Bruno, Fafa Rocha, Daniele Braga,
Jorge Teclas. Luana Galeno, cantora top, meu amigo Jorge, também aí tecladista moral. É isso aí. O tenente Edmar, do Corpo de Bombeiro do Ceará, show, que está assistindo a gente junto com a sua digníssima esposa. Chagas Santos 2020, a Lourdes Irene está mandando aí. Um alô aí pro Edmar Feitosa. Ele tá pedindo a música, você sabe qual é? Sabe qual é, Rogério? Daqui a pouco eu vou tocar a música do cara, viu? Já te falei. É, se tu não souber, só dá pra ti. É, o Edmar Feitosa é o tenente do Corpo de Bombeiro do lado show, de... Show de bola, show de bola. Tá sempre acompanhando a gente aí, é, né? É, verdade. As festas aí, tá sempre acompanhando. É isso aí. Ele e a Ivone Carvalho, a esposa dele. É isso aí. É, Iracema Nascimento. Val Amaral, daqui a pouco a gente vai mandar mais alô pra galera aí. Diana Cerejo, manda um alô aí. Diana do Mercado Caramuru Peixe, show de bola. Daqui a pouco a gente vai mandar mais alô pra galera aí. Vamos encerrar com os alôs. Daqui a pouco a gente vai lá no YouTube também. Enquanto isso, vamos fazer bora, aqui. Bora, Caçulinha. O Caçulinha agora que chegou aqui no... Ah, Caçulinha. Caçulinha, nós então te espera aqui, Caçula. Os comentários. A gente fez o convite de honra, foi lá, formalizou o convite. Meu amigo Caçulinha, você tá convidado. E o homem não apareceu, Dedé. Sumiu, poxa, Caçulinha. Meu amigo Caçula, tamo junto aí na causa aí, viu? Um abraço aí pro meu amigo Caçula. Aquele abraço aí, todo especial. Raimundo entrou agora, é isso aí. Rogério, a galera tá pedindo piseiro. Vamos fazer a sequência do Washington aqui, pra depois a gente fazer a sequência do Paulinho Paixão, que a galera tá pedindo. Vamos fazer a sequência de Washington, brasileiro. O homem também que arrasou na live ontem, viu? Quase morro de dançar assistindo a live do Washington ontem. Ei, live massa. Bora lá, Rogério, fazer uma... Galera pedindo Washington brasileiro aqui, pra mão dizer. Washington brasileiro, mas só se for agora. Sebastião Souza. Terceira vez que eu vou mandar um alô especial. Reginaldo Costa, o homem das teclas. Tá tomando uma na casa da tia Socorro, mas a tia Regina. Regina Célia, Reginaldo Costa, Chesco, Dona Socorro, Edmar Feitosa, o homem do Corpo de Bombeiro, Ivone Carvalho, Thalia Faustino, Regina Souza, todo mundo lá. Lucimeire Souza Ribeiro também tá junto com nós. Raimundinho Vieira, o cabeleireiro das estrelas do Salão dos Irmãos. Alane Ribeiro. Quem mais? Alô pra galera que tá curtindo lá de casa também, né? A minha patroa aí, Jessiane Marques, minha sogra, toda a família Marques aí, Dona Francisca Marques. A minha outra família lá na José de Moraes Corrêa, casa da mamãe, lá, né? Dona Isabel Ferreira, seu Zé Luiz, meu paizão aí acompanhando também. Toda a galera aí. Bora fazer essa galera dançar, Rogério, agora? O Caçulinha tá avisando que não veio porque ele tava entregando as cestas, né? Que ele arrecadou. Show de bola. Muito bem. Parabéns, Caçulinha. Perdoado, cara, viu? Tá viu? Perdoadíssimo. É, tá perdoado. Vamos lá, compartilhar a live aí, galera. Vamos lá, galera. Vamos fazer aí a sequência aí. Bora, Rogério. Seu, um pedaço seu. Foi bom encontrar
puxa de forró. Puxa pra tremer, pois que mão com a taca no forró. Vem, vem negada. É bota roda aí, bora puxa de forró. Puxa pra tremer, Rogério Paulo com a taca no forró. Hoje vai ter fecheiro, passa tudo falando, divulgado o dia inteiro. Rogério Paulo chegou e com ele o elencou. Tá confirmado, eu vou, eu vou. O som já tá montado, pode crer, vai ser lotado. Hoje eu não fico só. Com boca de dentro, dança muito forró. Eu vou encher a cara e arrochar o nó. Vem negada. Eu vou já daí, bora mancha de forró. Puxa, vai tremer. Hoje tem Rogério e Pablo no forró. Vem, vem negada. Eu vou já daí, bora mancha de forró. Puxa, vai tremer. Hoje tem Rogério e Pablo no forró. Simbora, simbora, simbora. Puxa de forró, puxa pra tremer, pois Rogério e Pablo do forró, vem, vem negada. É pra tajada aí, bora puxa de forró, puxa pra tremer, deixa a mão com a taca do forró. Hoje vai ter besteiro, essa que eu tô falando, divulgado o dia inteiro. Rogério e Pablo chegou e com ele o elencou, tá confirmado, eu vou, eu vou. O som já tá montado, vai crer, vai ser lotado, hoje eu não fico só. O banco cai de dentro, dança muito forró. Eu vou encher a cara e arrochar o nó. Vem negada. Levanta a jada aí, bora mancha de forró. Puxa, vai tremer. Hoje tem Rogério e Pablo no forró. Vem, vem negada. Levanta a jada aí, bora mancha de forró. Puxa, vai tremer. Vem, escama o rua, taca no forró. Se bota, se bota, se bota.
Meu patrão Genival, o frangão, que delícia. O melhor frango na brasa da cidade, na Itaúna, com Piero Machado. Bem no semáforo. Bola. 954165. É o número. 6545 é o número do homem. Agradecer. Salão Deus em Beleza. Só é agora horário marcado no Salão Deus em Beleza. Só falar com a Angie pelo 94340473 ou falar com a Darcila no 94244723, tá bom? Ó, galera, é o seguinte, muito obrigado a toda essa moçada linda. Botar os últimos comentários na tela, bora, Dedé, pra gente encerrar. Olha, a gente vai fazer a nossa sequência saideira, fazer aquela homenagem a um cara que era referência pra nós. A gente gostava muito, meu amigo. Eu, particularmente, era muito fã do Rogério. Meu amigo Rogério era muito fã dele, infelizmente aconteceu essa fatalidade, né? É isso aí. Valeu, meu amigo Caçulinha, viu? Meu amigo Caçulinha aí, tá desculpado. Boa noite, toca aí o Astro Brasileiro, acabamos de tocar. Manda alô aí pro Reginaldo. Reginaldo Costa, né, Raivira? Beleza. É, o Reginaldo Costa tá assistindo. Josi Point entrou aí. Menina forrozeira, vou compartilhar a live. Giovanni, estou aqui em Goiânia, manda um alô aí. Alô, meu amigo Giovanni, Berguinho do Forró entrou comigo. Aumentei a live de vocês, verdade, viu, Caçulinho? Eu vi aí, você é o cara. Genivaldo Vieira, frangão, que delícia na área, parceiro. Show de bola, meu amigo Genivaldo. Bora compartilhar, é isso aí. Os últimos comentários, galera. Abração, a gente vai fazer aqui umas três aqui, a última sequência aqui, viu? Pra gente poder encerrar a nossa live. Valeu demais a audiência lá em cima, graças a Deus, muito boa audiência, viu? Dá pra ir pro YouTube rapidinho, Dedé? A gente vê só o pessoal do YouTube? Vamos ver só o pessoal do YouTube pra gente encerrar, fazer só mais três aqui pra encerrar, viu? Ó, galera, a doação está aqui, viu? Você quiser fazer a doação, tá aqui, ó, desse lado aqui, viu? Já falei a causa, a gente tá com o nosso tempo contado aí, não vai dar mais pra aumentar mais aí, né? Mas é isso aí, tem comentário no YouTube, Dedé? Qual é o mesmo ainda? Um alô? É isso aí. Francisco Antônio Silva, FA do Corte. Olha esse corte aqui que eu tô aqui, galera. Foi meu amigo FA do Corte, viu? Show de bola, Francisco Antônio Silva. Tô curtindo aqui, Pablo. Tá show. Valeu, meu amigo. Alô aqui pra minha família, Jamile, Camille e Camila, diretamente de Taubaté, São Paulo. Show de bola, viu, meu amigo Pedrinho? Paulo Souza, manda um alô pra galera. A mãe dele lá no Alto Santa Maria. É, aqui em Parnaíba, né? Maria Leonice. Exatamente. Manda um alô, meu amigo Paulo Souza. Manda um alô pra galera do Conjunto Esperança 3, que está curtindo vocês. Mara, Paulo, Lloyd, acho que era pra ser Lady, né? E Tony, Tondi. É isso aí. Um abraço aí pra galera aí que tá curtindo. Beleza, galera, a gente vai fazer agora a nossa sequência saideira. Muito obrigado você que ficou até agora aqui com a gente. Vamos fazer agora aqui uma sequência especial aí, viu? O cara que foi o rei do coladinho aí, muita referência pra gente. É isso aí, viu? Vamos fazer, Rogerão? Vamos tentar, né? Vamos tentar aí. Caçulinha, obrigado aí, Caçulinha. Você é o cara. Thank you.
sol. Eu abraço quente meu lençol. O tempo aqui não passa sem você. Custe o que custar, te espero. E quando eu te encontrar, só quero paz a vida inteira pra te amar. Onde a vida me levar, eu vou querer sempre ter você, amor. Ao meu lado, seja onde for, tudo que você sente ao me ter, também sinto amor como você. E o resto só o tempo vai dizer. Nosso chamego é bom demais, adoro amor que a gente faz. Com você é especial, nossa vida é carnaval. Com você é nota 10, não tem igual. Se quer me ter, tu vai me ter, que eu também tô como você. E não sou meu pé de bis, planta morre sem raiz. E vou mesmo é amar e ser feliz. Isso aí, meu amigo Gilvan, sabe, onde você estiver, você nunca vai ser esquecido, viu? Essa música aqui eu toquei muito com o Gilvan. A gente gravou um vídeo, quando infelizmente aconteceu a fatalidade, foi muito pesado, né? É isso aí. Rogério, bora fazer a última aí, viu? É isso aí. Memória do meu amigo Gilvan também aí. Foi um grande parceiro meu, a gente tocou muito aí na noite aí, viu? Vamos lá, Rogério, vamos fazer a nossa última de hoje. Valeu, galera! Toda a galera que curtiu aí, muito obrigado. A gente vai fazer a nossa última de hoje. Daqui a pouco a gente vai anunciar a próxima live aí, viu? Próxima live novamente aqui no meu amigo Dedé. Acompanhe pelo Facebook e Fox TV. Valeu, galera. Muito obrigado a todo esse pessoal lindo que acompanhou. Tchau, a gente só tem a agradecer, viu? Vamos fazer a nossa última, Rogério? Até a próxima. Até a próxima. Coladinho
caladinho, bora! Que amor existia, eu já sabia, eu já queria, eu desejava, sonhava. Sua companhia, outra metade, saudade, juntar com a solidão e trocar tudo por essa paixão. Eu só não queria a agonia de estar madrugada fria, só lá te esperar, de noite e de dia, essa vida vazia sem te amar. Se você pudesse um dia ser eu, se você soubesse o que aconteceu depois que o destino cruzou seu caminho com meu. Foi amor, pra mim foi amor, o que meu coração sentiu quando te viu, se apaixonou. E eu te amei, me entreguei demais, mereço essa saudade, a falta que você me faz. Valeu, galera do Facebook. Valeu, galera do YouTube. Obrigado, gente. Toda a galera aí, né? Muito obrigado pela audiência de todos. A gente só tem a agradecer. Valeu. Valeu, galera. Tchau. Tamo valeu, junto, gente. Galera. Muito obrigado. Valeu. Até a próxima. Até a próxima, se Deus quiser. Valeu, Dedé Sampre, Fox TV Studio. Muito obrigado. Valeu, galera. Tchau.